Falsus Postus. Aguardando instruções. Câmbio. Força inimiga detectada. に攻撃を集中せよ。 偵察情報が必要だ。 Stations, reporting the position of a strategic target. Resolvido, senhor. Torpedos atrás. Torpedos a este bordo. Attention, reporting the target position.
nossas forças. Capture aquela área. Mudando. Get back! Concentrate fire on the designated target. Torpedos a este bordo. Nossa equipe tomou a liderança. Torpedos a este bordo.
Problema resolvido, senhor. All stations, proceed to capture that area. Affirmative. Está em vista. Nós destruímos o encoraçado inimigo. A batalha termina em 5 minutos. Concentrate fire on the enemy warship.
Encoraçado inimigo afundado! Good game, everyone. Encoraçado inimigo avistado. Nossa vitória está em vista. Nossa vitória está em vista.